e sim em mecânica elétrica e injeção. A grande diferença no mercado de motocicletas é que o mecânico de motos, ele pode e deve ter profundo conhecimento nessas três áreas. Já, por exemplo, na mecânica de autos, existem as separações dessas áreas. Tem gente que mexe só em mecânica, outros só em elétrica, outros só em injeção eletrônica. Mas nós, mecânicos, temos o privilégio de poder entender de tudo para poder resolver um problema na motocicleta.